4 de agosto, uma noite qualquer, duas vidas diferentes sem saber o que fazer. Você perdido na rua, eu bêbado demais, sem saber que aquele encontro não teria volta atrás. Você não dizia quase nada, eu perguntava seu nome outra vez. Seu olhar perdido procurava algum lugar e eu só queria fazer você ficar bem. Eu não sabia quem você era, nem de onde tinha vindo. Só vi um garoto sozinho, com o coração quase dormindo. Te levei pra longe daquela noite, sem perguntar o que havia por trás. E quando você sorriu pra mim, eu já não consegui olhar pra trás. Você dormiu naquela sala, enquanto eu fiquei te observando, sem saber que naquela madrugada meu destino estava começando. E quando você foi embora, levando meu número escondido, eu fiquei olhando aquela porta, como se tivesse perdido alguém conhecido. Se o mundo não queria nós dois, porque fez nossos caminhos se encontrar? Se era pra você desaparecer, porque fez meu coração te guardar? Entre o dinheiro e o sangue, entre o medo e o poder, eu só queria te encontrar, mas você já não consegue me reconhecer. E se amanhã você esquecer meu nome, eu ainda vou lembrar de você, porque algumas pessoas entram na nossa vida só uma vez e nunca deixam de permanecer. Uma semana depois você voltou, com o rosto machucado e os olhos cansados. E quando me viu naquela porta, me abraçou como se nunca tivéssemos separado. Você fugiu de tudo, da casa do medo daquele homem, e eu não sabia que seus olhos carregavam coisas que ninguém deveria esconder. Você dizia que estava tudo bem, mesmo quando não estava. Eu prometi ficar do seu lado, sem saber o preço que isso custava. O tempo passou, as luzes acenderam, os palcos chegaram e nós nos perdemos. Você foi para longe, eu fiquei esperando. Dois mundos diferentes, dois corações procurando. Se o mundo não queria nós dois, porque fez nossos caminhos se encontrar? Se era pra você desaparecer, porque fez meu coração te guardar? Entre o dinheiro e o sangue, entre o medo e o poder, eu só queria te encontrar, mas você já não consegue me reconhecer. E se amanhã você esquecer meu nome, eu ainda vou lembrar de você, porque algumas pessoas entram na nossa vida só uma vez e nunca deixam de permanecer. Então vieram os tiros, as sirenes, o hospital, as portas fechadas. Vieram lágrimas, famílias quebradas, promessas esquecidas e vidas por um fio. Alguns acordaram, alguns ainda dormem, alguns nunca mais voltarão. E você? Você voltou, mas não voltou inteiro. Agora você está sentado ao meu lado,
olhando desenhos na televisão, com os olhos vazios e um silêncio dentro do coração. Eu digo seu nome baixinho, você olha mas não sabe quem sou. Eu conto sobre aquela madrugada, sobre o garoto que um dia você abraçou. Mas você não lembra nem de mim, nem de você, nem de tudo que tentou sobreviver. Eu queria poder devolver cada memória que te arrancaram. Queria apagar cada noite que seus olhos testemunharam. Mas tudo que posso fazer é permanecer aqui, mesmo que você nunca lembre de quem eu fui pra você. Se o mundo não queria nós dois, eu ainda vou lutar contra ele. Se você perdeu todas as memórias, eu guardo todas elas por você. Entre o sangue e o dinheiro, entre a família e o poder, mesmo que você não saiba meu nome, eu ainda vou cuidar de você. E se um dia você lembrar daquela noite em Seul, talvez encontre no meu olhar o garoto que nunca desistiu. E se não lembrar, tudo bem, eu vou te contar a nossa história quantas vezes forem necessárias, porque algumas pessoas não precisam ser lembradas para continuarem sendo amadas. Você era um desconhecido naquela noite. Hoje é a parte da minha história que eu mais tenho medo de perder. O filho do mafioso, o filho do bilionário,